Pessoal, tudo fixe? E estamos nós aqui juntos novamente, hein? Já desde janeiro, antes do dia 23, que não gravávamos uma música juntos em estúdio, primeira vez. E esta música é muito, muito especial, porque eu já a cantei milhentas vezes, assim como o Marcelo, não é? Milhentas vezes, porque esta é a canção de embalar da Pilar. É verdade, nos três primeiros meses em que ela fazia birras de meia-noite, cólicas e afins, esta era a música que a acalmava e que eu cantei tantas e tantas e tantas vezes. E ainda continuamos a cantar. É portanto, verdade. É especial. Temos que agradecer ao Elvis. Obrigado, Elvis. Obrigada, Elvis. Estás cá dentro. Beijinhos, espero que gostem. Não se esqueçam de subscrever o canal. Até para a semana. Tchau, até para a semana.